Ele pediu pra eu filmar, mas eu tô aqui no grupo. Tá certo que o porto não vai? É. Geralmente a gente tinha pro lado de cá, né? Eu não tinha pro lado. Não é? Aí você fecha, você passa aqui o cachorro. Não filma isso não, filma o filme de Portugal. E a perninha do Jota também. É o Portugal. Pus. Olha pra moitinha, pega essa real. Vai. Pus. Cachorro novo vai fazer. Fica com 5 por aí, 55, né? É 50, 55. Isso do Portugal vai bater na trave, 42. É, mas aí o Sérgio vai analisando. O cachorro não errou, não. Quando o tempo está complicado. Sim, vai ter peso, né? Ele não está vendo. Ó, está no bloco. É um novo, faz tempo que mandou. Já mandou? Já, faz tempo. Está com dor no fígado. Está com dor no baixo. Que lugar. Que potinho. Aí, ó, aprendi com o que quer. Pronto, aprendi. O cachorro vazio. Agora, três segundos, tchau. Você não tá olhando no pau? No Mundial, o juiz interferia o mínimo possível no... O cara tinha que fazer viagem. Chegou, 3 segundos, esperava a ordem, ele ia fazer, burra. Quando... Vai ser auxiliar. Outra coisa, quando o cara estava iniciando fazer o halter já na barreira de 1 metro, aí o juiz, tinha o auxiliar do juiz, já, o cara já saía da distração. Saía fora. Saía, já vinha, ficava na dele, aí o cara ainda estava terminando os obstáculos. O cara já estava. O alto bravo, não precisava esperar na hora da nada. Aí o cara já estava posicionado atrás do cachorro, o cara já estava fazendo.